developing countries to evaluate SRM. It's about 30 minutes in order to leave at least 10 minutes for the discussions. No problem. Can I get a microphone? That it would be a very good idea. Yeah. Oh, here it is. Okay, is this working? It is. First of all, thanks. Thank you very much, Pedro. Thank you, Paolo. And thank you to everyone who's put this on at the Brazilian Academy of Sciences. Terrific workshop so far, so I am very grateful. So I arrived here in Brazil with one interesting talk to give to you about geoengineering governance. I then found out I was due to give two talks, and so I will, one this morning, one this afternoon. Unfortunately, only one of those talks is the interesting one. Luckily for me, you don't know which is which. So you're going to have to pay attention this morning and this afternoon and see if you can work it out for yourselves. This morning talk is scene setting. I'm going to talk to you about governance in general, governance of the solar side of geoengineering. I think this is the essence of the challenge of geoengineering. Getting the governance right is the most important challenge. First of all, I'm going to review some of the socio-political challenges that we're expecting from SRM. We touched on them briefly yesterday, but I think we can go into them in a bit more detail. Then I'm going to move on to governance, give you basic a description of what it is, definitions, how we may work on it, and then I'm going to finish up talking about the greatest governance challenge. That's the governance of research as it leaves the laboratory. This afternoon, I will then move on to tell you what we have been doing to work on governance. So I run a project, and we focus on building the capacity of developing countries to make their own minds up about solar geoengineering. That's this afternoon. For now, the socio-political implications, though. And first of all, I want to introduce moral hazard. This is a term that you heard yesterday. It's a term that cropped up in a couple of talks. I think it warrants being discussed in a bit more detail, though. As a man putting his seatbelt on in his car, and I use this picture because insurers will tell you when seatbelts were introduced to cars, people started to drive their cars faster. When people feel insulated from a risk, then they can engage in riskier behavior. And in the case of the person who's chosen to drive their car faster because they feel safer, if they were the only person on the road, that's okay. It's up to them what their level of risk acceptance is. The problem comes when there's other people using the road as well. The person feeling safer in their car, driving faster, will expose other road users to risk. And so I hope you can instinctively see the link with solar geoengineering. There is a real concern that when people find out about sunblocking, they're going to think, well, we have an insurance policy there. We perhaps don't need to work quite so hard to reduce our greenhouse gas emissions because the scientists have got our back. You know, if we don't mitigate fast enough, it's okay, we can still block the sun and cool the planet down. It's not hard to think that organizations or people who are ideologically opposed to cutting carbon emissions, and there are a few of them, they might like the idea of doing SRM instead of reducing our emissions. And so this is a real concern about SRM. That said, there are some counter-arguments to this. I've worked on solar geoengineering for 11 years. I started working on this as a policy advisor on the Royal Society's study that was published in 2009. And in 2009, we reported to the British government about solar geoengineering. We explained the potential. We explained the potential drawbacks. They had a four-year research program. When that finished, they haven't funded any research since then. And so if the UK government is planning on replacing its climate policy with solar geoengineering, if the idea of solar geoengineering is going to cause them to stop cutting greenhouse gas emissions, they've been extremely coy about this so far. They've shown no signs that they're going to switch wholesale to using SRM instead of cutting emissions.
There's also, I guess there's also some evidence from public engagement studies. I've been involved in these where you introduce the idea of solar geoengineering to focus groups and talk to them about what they think, does it affect how they see climate change, and if anything, we've got some limited evidence that things go the other way. When you introduce the idea of sunblocking to a group of participants, I've seen it happen. People who were previously skeptical of climate change sitting there scratching their heads and saying, well, if scientists are seriously thinking about blocking out the sun in order to cool the planet down, perhaps this means that climate change is more of a problem than we thought. So possibility of moral hazard, serious risk, I think it needs to be taken seriously, but there's evidence in both directions. Slippery slope. Some people are concerned that once you start to research solar geoengineering, you will start to build up momentum to do more and greater research. So once we go out of doors, academics invest their reputation in a research project, politicians will invest money in research into SRM, and so momentum builds and research gets larger and tends towards deployment without that critical societal conversation. Is this a path that we want to go down? And so people have called this the slippery slope problem, that once you start researching SRM, you won't stop. Again, there's some counter evidence to this. I'll leave it to you to evaluate it. But the example of ocean fertilization, I think, is very instructive here. Professor Brandini yesterday gave us a great talk on ocean fertilization, the science that's been done over 25 years. And ocean fertilization, when I started working on geoengineering in 2008, it was quite a serious proposal. The idea that give me a tanker of iron and I will give you an ice age, that idea was out there. The possibility that using ocean fertilization to combat climate change might work. And then people went out and they did the science. People went out and did experiments in situ. We heard about the results of those experiments yesterday. They found out that ocean fertilization looks a lot more risky than we initially thought and might be a lot less effective than we initially thought. The issues that were raised yesterday, like nutrient robbing, the release of noxious greenhouse gases. And so in the 11 years I've been working on this topic, ocean fertilization has moved from being quite a central idea to being an idea which is really not promoted widely by many people. There's still research, but it'd be hard to say that the idea has walked onto a slippery slope and we're just going to do ocean fertilization. As far as I can see, science worked as it was supposed to and critically evaluated the idea. And so that may apply to SRM. Do the research and it doesn't lead onto a slippery slope, we may find that the idea has a lot less promise than we currently believe. This was touched on very briefly yesterday, the idea that SRM could be weaponized. It certainly wouldn't be the first invention, thinking of things like the Haber-Bosch process, the first invention where the inventors thought, or flight, the invention of inventors thought it was going to be used to end wars and it enhanced our ability to harm each other. And so goes the concern for SRM, that our ability to manipulate the planet's climate may turn into the ability to direct that manipulation for military advantage. It's a real concern that one of the superpowers might want to use SRM to harm their opponent's weather. Again, arguments against this. I think that the greater problem with SRM is likely to be one of control rather than one of targeting. Frank yesterday mentioned that this is essentially a global technology. You cool the entire planet or none of it. And so it's hard to think at the same time both that SRM is so chaotic that we won't be able to control it properly and that a military might be able to target to harm their opponents. But these are certainly concerns. While going through risks, this is one that often gets overlooked. I think moral hazard real. I think slippery slope's a real concern. There's also the risk of ignorance. SRM is the only proposed method for cooling the planet quickly, if we want to cool it quickly. And we know that the climate impacts are increasing around the world. We expect that people are going to get more and more desperate as climate impacts hit home. And so the concern is that if we don't do the research, we don't understand the impacts of SRM, that will do nothing to reduce the desperation of people feeling the bite of climate change, and they may go do SRM anyway.
The counter-argument to this is that doing the research might make, and it's the slippery slope argument, doing the research on SRM might make it more likely to happen as people find out about it and hope that it will reduce climate risks. And finally, the politics. This is something that we really could talk about for the rest of the day. For me, it's the essence of the governance challenge. Who makes the decisions to use or to reject SRM? And it cuts in both directions. Someone has to make the decision to use it. Someone makes the decision to reject it. So I put a picture up there of the UN. Some people say that we will need a global consensus before we ever consider using this technology. But from a physical point of view, that's not true. There's the prospect of unilateralism, where one country, desperate in the face of climate impacts, could say, well, you know, we have the moral right to do this. I often pick on Bangladesh for no particular reason, other than the fact they're going to be in the world's top 25 economies within 15 years, and they are enormously threatened by climate change, a problem that they have done almost nothing to cause. And so you can imagine a country like Bangladesh saying, well, we have the moral authority to use SRM to cool our weather, cool our planet down, because we've done nothing to cause this problem. And so let's imagine that Bangladesh uses SRM. And then in the years following, India experiences an enormous flood, let's say. What do they do? Do we see war between India and Bangladesh? Maybe, maybe not. What if it was not Bangladesh? What if it was China that used the geoengineering unilaterally, and then India experienced floods or a drought? Do we see war between nuclear-armed nations across the Himalayas? We don't know. Even, and this is purely a theoretical idea, but it's a useful one, even if geoengineering worked perfectly, so it reduced temperatures evenly, you could reduce the impacts on rainfall, it reduced hurricanes and so on, not going to happen, it's purely theoretical, but even if geoengineering worked perfectly, how would you get agreement on whether to use it and where to set the global temperature? Because if you're looking purely in narrow physical national interests, you may expect that Russia wants the planet to be a degree or two warmer. It will open up the currently frozen northern ports. A lot more land could be useful for agriculture or mining. Whereas a country like Brazil or India or Equatorial Africa may want it a degree or two cooler. And so how do you get agreement between 200-ish countries just on whether to turn the system on? Not on where to set the global thermostat, but where to turn the system on. And so some people say, okay, in the absence of that agreement, you don't use SRM. But then we're back to the beginning. What happens about Bangladesh? Desperate from the impacts of climate change, thinking they have the moral authority to use this. I don't have any answers to this, but this is the foundation for understanding why SRM is so difficult politically. And so we come to governance. Governance and the debates over governance are the soul of the debates over solar geoengineering. As I've said, who gets to make decisions about whether to use it? Whose inputs do they rely on? Public engagement, stakeholder engagement, engagement through the UN system. Whose choices? And so, to define governance is about the sum total of forces that seek to enhance positive outcomes or reduce undesired outcomes. Most people working in this field think it's about more than just regulation. So this is something that's not just undertaken by governments, and it's not just something that reduces negative impacts. You can also try and enhance desired impacts through governance. So, for example, examples of governance include international agreements, ethics boards. There are existing regulations. We can't just release chemicals in Bristol in the UK if we wanted to test SRM. There are existing regulations on chemical release. And research funding. This is one of the most crucial acts of governance. Again, this can be about facilitating things that we want to happen, not just preventing things we don't want to happen. So choosing to fund Project A, which is looking at the risks of SRM for the Amazon, for instance, is an act of governance when you could have chosen Project B, which might be about developing the technology. All of these choices direct where the money goes, direct where you'll be building up expertise on SRM, and direct the future environment in which it will be considered. Governance of deployment is ultimately going to be crucial because, as I've explained, it will determine who gets a say
in who controls SRM, if it's done or if it's rejected. Unfortunately, there's not much we can do about governance of deployment at the moment. We don't know if we'll ever get to the stage where we seriously consider using SRM or what the political environment will look like. Therefore, most people to date have thought about the governance of research, and that's where most of the attention is directed at the moment. Achieving any possible objective, whatever you want to happen with SRM research, it still requires governance. So some people, and there's not many, but there are some out there who want to ban all research. If you want to ban all research, by what authority do you ban it? Who implements the ban? Will the ban apply to countries that you have no jurisdiction over? If you want to push research to go as fast as possible, that is also an act of governance. Who provides the money? Who facilitates? What kinds of research? Most people are somewhere down the bottom, number three, where they'd like to allow some research to proceed but prevent other kinds from happening. This is typically an argument about indoors modeling research versus outdoors research. But in this scenario, who gets to say what research proceeds and what research is not allowed? Again, we need to set up some sort of governance arrangements, and that this leads people to suggest international oversight for different objectives. In general, I would say there's no widespread opposition to indoors research, like John Tyndall here, early researcher of the greenhouse effect, performing an experiment at the Royal Institution. The real debate is over outdoors research, and that's because people are less worried that it will look like this. That's Galileo observing the heavens from his tower in Padua. And they're more worried that outdoors geoengineering research is going to look like this. Not just passive observation of natural processes, but scientists without responsibility, without accountability, doing whatever they want to our shared sky. And so outdoors research is where the governance debate is keenest at the moment. What should be allowed? Under what condition? Who decides? This is what Frank's project is grappling with at the moment. I think the debate about the governance of outdoors research is not well informed, where people don't understand what kinds of outdoors research might be suggested. Some people hear outdoors research into solar geoengineering, and they imagine purely that you're going to do a global test trying to cool the planet down to see if the technology works. And that's not necessarily the case. There are lots of low environmental risk outdoors projects that may be helpful for understanding about SRM, but wouldn't do a lot of environmental damage. So one of the suggestions is to look at the effects of light on ecosystems. It was touched on briefly yesterday, but if SRM were done with stratospheric aerosols globally, that would reduce the amount of direct sunlight coming in and increase the amount of diffuse radiation. And that's likely to have impacts for ecosystems, not least forests like the Amazon jungle, because the more diffuse radiation you have coming in, the more light gets below the canopy, different species grow underneath this. It's projected you might have more net primary productivity with more diffuse radiation, but a change to the balance, a change to the biodiversity. So understanding the potential light impacts is something that people would generally like to know more about. This is something that's suggested that can be done out of doors in limited patches of forest, increase the diffuse radiation, decrease direct, and see what happens. This is the SCOPEX experiment, impacts on stratospheric ozone chemistry. Frank described that yesterday. You have exploring the effects of volcanic eruptions. This is something that Alan here has worked on. When the next Mount Pinatubo erupts, will we be ready to send out the sensors and try and understand what it's done to the climate? That is large-scale outdoors research. It just doesn't involve perturbing the environment. And effects on chemical deposition. We know a reasonable amount about how sulfur dioxide affects the natural environment, but what happens if people suggested titanium dioxide as the ideal aerosol for geoengineering? We don't have nearly as large a knowledge base about how the deposition of titanium dioxide will affect plant and animal ecosystems. So again, this is something that could be tested on a small scale without risking large environmental harms that would teach us more about SRM without large physical risks. There are, of course, larger experiments. These are the ones that people imagine. So large-scale testing of marine cloud brightening, global testing of stratospheric aerosols. And here's the problem. We know for certain that there's outdoors research which is low physical risks, and outdoors research that has very large physical risks.
who gets to decide this experiment A is low physical risk, this experiment B, no, that's unacceptably large? There is no there's no SI unit for risk. It all comes down to personal preference. What's acceptable, what isn't? So ultimately, there's going to be some arbitrariness about this decision. That said, that's true about flying safety standards, electrical standards for building new buildings. There are no absolute definitions of acceptable risk, but we can work our way around them. The way we do so is governance regimes. How do we define what is SRM research? This sounds so silly and simple. I think this is one of the greatest challenges for governance of outdoors SRM research. To illustrate with an example, there is a team at University of California in San Diego who've been doing research for a long time on the effects of sea spray in cloud formation, so cloud condensation nuclei. And 5 or 6 years ago, they ran an experiment called EPEACE, the Eastern Pacific Emitted Aerosol Cloud Experiment. Is that right? Good enough. You don't know otherwise. And so they ran an experiment called EPEACE. Again, this was the latest in a long series of experiments. It involved spraying aerosols into the lower atmosphere with a smoke machine to try and understand more about the formation of marine clouds, coastal marine clouds. And when they wrote up this experiment, they recognized its relevance to solar geoengineering, to marine cloud brightening. And so if they were to conduct another experiment, it would have relevance both for understanding cloud formation processes and for solar geoengineering. Now, there are many people here who would want there to be special governance arrangements for geoengineering experiments out of doors. People might want special environmental impact assessment. Some people would like there to be public engagement before they proceed. But assuming there are some experiments that you want to have these special governance arrangements and some where you don't want them, how do you define which is which? If a geoengineering experiment has lots of burdensome regulations attached to it, then, you know, perhaps the next time Frank does an experiment in the stratosphere, he won't describe it as geoengineering. His life will be easier if he just says he's investigating aerosols. Or there might be scientific groups that aren't as honest as Frank's ones at Harvard and who never mention the geoengineering word because they don't want to have this extra burdensome regulation. This is really difficult because understanding aerosol-cloud interactions is one of the key next challenges of climate science, understanding the climate system, but it also looks a bit like geoengineering research. How we regulate one and not the other is a current challenge. Finally, governance before research. This is a phrase that you often hear. Well, don't just do the research, we need governance before we do it. But I think this needs a bit of investigation. We already have many governance arrangements that apply to research in most parts of the world. So we could probably not just have a whip round here, put some money together, and then go and release a load of SO2 over Rio. There are environmental regulations about chemical release. You can't just go and do these sorts of tests. There's already the expectation to do environmental impact assessments. There is already university ethics boards to make sure that you're not doing any human or environmental harm. I don't think thinking about things as governance before research is useful. What we've got to think about is whether SRM requires any specific and novel governance arrangements, and if so, how we're going to make sure those apply to SRM and don't end up hampering the climate science that I assume we all want to go ahead. And yeah, with that, I'll finish up there for now. I'd be keen to take any questions, but hopefully this sets us up for more discussions of governance and the messy socio-political side of SRM for the rest of the day. So thank you. Okay, questions? Marcus. You asked about governance before research. Doesn't the precautionary principle provide the framework for such governance, since it's already explicit in many international agreements? Yeah, good question. So I guess my key point is that we already have governance before research. And so were there no governance arrangements at all,
then governance before research would be a very reasonable thing to call for. But there are already all sorts of governance arrangements that apply. For me, the question is not, do we want governance before research? It's, do we want special and novel governance before research? And I think that's very much an open question. In terms of the precautionary principle, it's enshrined in various items of international law. In terms of how that applies to solar geoengineering, to me that's not clear. It can be interpreted that a precautionary approach would mean finding out as much as we can, as quickly as possible, about solar geoengineering in case it might help us, in case it might slow down climate change. An alternative formulation is like, no, solar geoengineering is clearly risky. A precautionary approach involves going slow and trying to understand things bit by bit. I think those are both legitimate interpretations of what precaution means in this situation, but that's an active debate in the area at the moment. Bom dia. Só um minutinho. Espera um pouquinho só. Para pegar o. I'm wearing a headphone, just want to hear the question. Yes. Didn't get mine yet. Durante todo o governo do Barack Obama, o Dr. Joe Holdren era o braço direito dele em tecnologia e um dos maiores proponentes da geoengenharia climática. Eu li o livro dele, Eco Science, e em relação à governança, chega a ser assustadora as ideias dele. Ele continua ligado a essa ideia de propagar a geoengenharia climática em outros países, como no Brasil? Porque o sistema de governança dele era realmente assustador. Militarmente, uma ordem mundial, um exército mundial do clima, e aquilo ali não é nada agradável, pelo menos para nós brasileiros, ou para mim, como opinião de cidadão. Não como jornalista, mas como cidadão. Was there a question on that, or I didn't catch it on yes. Translation? Yes. Yeah. O nome do livro? Do you know about this book, Eco Science? I don't know it. Does anybody? Is anybody aware of this? No, Joe Perroni. Who wrote it? Joe. Joe Holdren. John Holdren. Yeah. Okay. So John Holdren was the science advisor to Barack Obama. Yes, and there was a famous incident where he was questioned. I don't know the book, but there was a famous incident where he was questioned about climate policy, and he said that geoengineering. I think Alan will correct me on this. Frank maybe, but he said that geoengineering should be on the table, and that was the phrase he used, on the table. And this was, I mean, of course, on the table is not clearly defined. It's not clear what he meant, but Seth Borenstein wrote the article. Seth Borenstein wrote the article, yeah. And so it was understood from this that John Holdren was pushing geoengineering as an item of US government policy. My understanding is that's not what he meant, and I don't know if the book contradicts this, but my understanding was that John Holdren was saying that climate change is so severe, we have to try and understand all options. That's what he meant by it being on the table, which is a position I would describe as my own. I'm so concerned about climate change, I think we need to research this otherwise crazy idea. I don't know if anyone else, I mean, this is not something I have expertise in, so if anyone else heard John Holdren's comments or have read the book, then please. I think because the article by Seth Borenstein said that he was in favor of it, the administration backed off and said, no, we're not in favor of doing it, and they didn't support it at all. That was my understanding as well. I didn't see any support for geoengineering from any other point during the Obama administration. And people can correct me if they disagree. But they same as the UK government. They're scared of it. They've kept away from it rather than grabbing hold of it. I can comment, as John Holdren is one of my colleagues now, that my impression from talking to him is that he's actually quite hesitant and worried about geoengineering. I don't think he actually is very much in favor of, really going much in this direction at all. So I think there must, so research perhaps, but he's actually he's really worried about mitigation. So I think there must be some slight misrepresentation of what he meant somewhere.
Sim. Há realmente problemas, né? Há realmente problemas ambientais, né? Globais. Mas para se chegar à solução, é preciso uma correta definição do problema. Todas as variáveis que entram nesse problema. E ele faz uma pergunta. Acredita que os gases usados na refrigeração, eles sobem para a camada de ozônio, para atacar a camada de ozônio, por exemplo? Aí a primeira pergunta, depois eu faço outra. So the gases that were used in refrigeration and cooling through the 1980s certainly went up into the ozone layer and damaged it. The gases, one of the reasons that the Montreal Protocol worked and why we managed to reduce the destruction of the ozone layer was because we had readily available alternative refrigeration and coolant gases for things like domestic refrigeration and so on. So it's certainly the case that they used to destroy the ozone layer, not the case anymore. Só que, me perdoe, mas eu preciso discordar disso. As moléculas usadas na refrigeração são moléculas muito mais pesadas do que o ar. Elas não têm como chegar lá na estratosfera ou onde esteja a camada de ozônio. Elas ficam no chão, ficam embaixo, até chegar no mar. Nos lugares mais profundos do mar que se pode encontrar esses gases. Só para ter uma ideia, o mais leve de todos, o gás freon, o primeiro, usado na refrigeração em casas, era tem um peso de 144, peso molecular. Então, não tem como soltar uma molécula. E, para ter uma certeza disso, podemos encher um balão de aniversário com esse gás, mais simples, e soltar para ver se ele realmente vai subir. Okay, so I've spent the last decade working on the governance of solar geoengineering, but I've spent zero of my 42 years working on atmospheric chemistry. Luckily, Frank has. Yeah. So I'm going to hand the microphone over. So the idea that a heavier gas stays down and a light gas rises up would be true if there was no air movement. Yes. But the distribution of gases in the atmosphere is not determined by their weight, but we have a fairly well mixed atmosphere, but by especially what actually happens is the air, you have a lot of heat here at the equator, and you get these big convective events. They go up, and then the air continues rising and goes into the stratosphere, and then it comes back down at the poles. And so whether a gas makes it in the stratosphere is not determined by its weight, but it determines by the motion of the atmosphere, which is due to convection. The same way if you have a pot of water on the stove and you turn on the heat, you can see that circulation is changing. The dense water doesn't just stay down below because you're making the water move. And that is how molecules get distributed. And in fact, we have many, many observations of those molecules actually in the stratosphere. So we know exactly, in fact, how long it takes the molecules to get into the stratosphere. We know fairly well how long it takes them to move through the stratosphere. So this idea that heavy molecules stay down below does not work for an atmosphere that's turbulent and moves a lot. Yeah. Eu não acho que vai encontrar uma molécula desse tipo aí que ataca a camada de ozônio, sendo as evidências científicas que nós temos desde os anos 80 apontam nessa direção. E o que ele explicou é exatamente o que foi discutido já há mais de 20 anos atrás. Ou seja, o próprio transporte atmosférico é o suficiente para elevar essas moléculas até a estratosfera, por incrível que pareça. Ou seja, há muita movimentação. Então, esse é um assunto que eu acho que a gente não precisa voltar mais de 20 anos atrás
e já foi resolvido. Outra pergunta ali, por favor. Bom dia. É sobre a energia fotovoltaica, né? A energia fotovoltaica seria uma das principais opções hoje de reduzir a emissão de gases. Essa técnica de esfriar, controlar a irradiação, não estaria indo contra a geração de energia fotovoltaica? Não teria um impacto? Yeah, so that's a good question, and it's very relevant to governance, because a good governance regime will have ways of trying to maximize the things that we want while minimizing the drawbacks. And what you've just described is one of the potential drawbacks of solar geoengineering. If it's reducing the amount of solar radiation coming in, it will be reducing the amount of output from solar photovoltaics. Yeah. It's the question is how large the trade-off is, and of course who makes the decision based on what inputs. So if that were the only drawback of solar geoengineering, so if it worked to reduce climate impacts, if it reduced disruptions to the hydrological cycle, if it reduced hurricanes, but it reduced solar power by 5%, I imagine most people would say that's an acceptable price to pay. That's going to come on top of loads of other different drawbacks, though. And the question for today is, what are the procedures for making those decisions? Who's going to be the person, the final person to say, okay, I accept a 10% loss in solar photovoltaics in order to reduce the rate that the world is warming up? But I don't have an answer for that. If I can make a comment on that briefly, it makes a big difference what solar using. If you use what Alan was talking about, the solar thermal, it makes a big difference. If you use solar photovoltaics, it's actually not clear, because if the temperature is lower, those are more efficient, and if the temperature is higher, they are less efficient. So one of the things is we need to have lots of scientists and engineers involved in thinking about exactly these questions. What will the consequences be? Because sometimes they're not quite as clear and obvious as one might think. So to add to that, from a governance point of view, I would want whatever decision-making process to have that sort of input, so people were quite clear on who was losing out in terms of solar and who was not losing at all. We have time for temos tempo só para mais uma pergunta. Depois vai ter outras apresentações sobre esse tema. Aí surgem outras oportunidades para perguntas. Andy, from your work on governance, any lessons learned from the current CRISPR genetic discussions, and although it's not large scale, it does cross governance and ethical boundaries? Yeah, lots to be learned from comparisons to other analogous situations. So you've got some analogies come from novel technologies like nanotechnologies and CRISPR. Other examples come from less glamorous stuff like what we learned from agriculture, mm-hmm. our ability to interfere with a natural system to feed seven to 9 billion people, as we expect in the next 50 years, less controversial technology. CRISPR, a crucial difference. And this is an area where solar geoengineering is lucky, in that there is nothing immediately obvious that can be packaged and sold for vast profit with solar geoengineering. If you and I manage to design the next desirable stage in human evolution, thanks to CRISPR, then we would probably be able to make a lot of money from it. And so we would have a motivation to push this into the marketplace, regardless of ethical concerns. There's no market at the moment for blocking out the sun, and therefore there's no profit motive from being able to design effective ways from blocking out the sun. Not nearly as much as there is from nanotechnology or artificial intelligence. If you can design those well, then you can make an awful lot of money. So there are differences there. One of the other differences, perhaps related to that, is that people working on solar geoengineering, this is anecdotal, I've not seen it, but people working on solar geoengineering tend to be kind of apologetic that they're working on it. No one wants to be working on this subject. We don't have any sort of messianic zeal about we're going to solve the problem. We recognize this is a horrible idea, but we're being forced to look at it because of horrible circumstances. My understanding of people who go to synthetic biology conferences, the approach of the developers can be quite different. They are
excited about what they do, and some of them are looking forward to making a lot of money from it versus being kind of apologetic and uncertain. But, you know, Alan, you've worked in this longer than me. What's your experience on that? That's right. We started a meeting on geoengineering saying, we don't want to be here. We know there's a problem. We know what the solution is. And because of politics and influence of fossil fuel companies, we're forced to try and address it without mitigation. But we all agree that we want mitigation. That's the solution. And we want to find out what are the potential benefits and risks in case anybody's tempted ever to use solar radiation management. That's why we're doing the research. Ok, vamos passar para a segunda apresentação. Viola. Ok. Então, muito obrigado, Pedro, Paulo e Academia Brasileira de Ciência pelo convite. Bem. Então, o título é Geopolítica e Governança. Há várias coisas assim, que já foram mencionadas por Andrew, que provavelmente vou passar mais rápido, mas tem outras que não foram ainda levantadas nesse seminário e vou me estender mais. Então, qual é a situação atual do sistema internacional? Então, quais são as principais dinâmicas atuais do sistema internacional? Primeiro, sobre a globalização. A globalização contínua é profunda, mas está em uma dinâmica mais lenta do que estava até alguns anos atrás. Nas principais dimensões, por exemplo, comércio. O comércio continua crescendo, mas cresce mais ou menos igual ao PIB mundial, um pouco acima, comparado com a grande fase da expansão do comércio mundial nas décadas de 90 e a primeira década do século XXI. As cadeias globais de valor param de se expandir. Inclusive, há todo um processo agora começado a se conceptualizar como re-regionalização de cadeias globais de valor. Há uma coisa importante que acelera isto agora, que é todo o aumento da rivalidade geopolítica chinesa-americana. E mesma coisa com os investimentos. A circulação de capital financeiro continua crescendo e do investimento direto estrangeiro também, mas cresce a um ritmo mais lento comparada com as décadas de 90 e a primeira década do século XXI. Então, esta é a segunda dinâmica importante. O crescimento exponencial das tecnologias disruptivas. Tá? Aí é as duas fundamentais são a inteligência artificial e a biologia sintética. Tá? E, obviamente, cada uma em si mesma é muito disruptiva e as duas combinadas, a inteligência artificial e a biologia sintética, são exponencialmente disruptivas. Claro que há as predições sobre transformações, velocidade e demais variam segundo diversas partes da comunidade científica, mas, sem dúvida, isto é uma variável embora, digamos, há divergência e polêmica entre as pessoas que trabalham sobre a dinâmica da tecnologia, sobre quanto esta transformação tecnológica atual é diferente das transformações tecnológicas anteriores, uma conceptualização é de quarta revolução industrial, que está ganhando muita tração, digamos. Né? A ideia de que estamos em uma quarta revolução industrial, provavelmente a ideia de industrial não é muito interessante, porque esta transformação é muito mais vasta que industrial, digamos. Tá? Mas, em geral, podemos dizer que tudo indica que o timing, a dinâmica, a velocidade de esta revolução industrial, de esta transformação tecnológica, é muito superior às do passado, digamos. Tá?
sobre outro fator muito interessante, que é contraditório com o ponto sobre globalização mais lenta, é a circulação global de dados, tá certo? Se acelera exponencialmente, tá? Isto, inclusive, por os dados, a quantidade de dados produzidos pela humanidade hoje é 10 meses, nos últimos 10 meses, igual a todos os dados produzidos, e isto cresce ano a ano em uma velocidade assim impressionante, e isso agora com a deployment do 5G, digamos, tá certo, vai se acelerar muito mais ainda. Digamos, tá? O gap entre a economia política da mudança climática e a ciência da mudança climática continua crescendo. O que é este gap? De um lado, a ciência cada vez mais consolidada e estabelecida sobre o caráter antropogênico da mudança climática, sobre qual é o orçamento de carbono e como o timing do orçamento do carbono é cada vez mais, o que é possível, digamos, de ser emitido antes de chegar a uma mudança climática perigosa, tá? Esse orçamento de carbono está cada vez mais estabelecido, ou seja, as suas métricas, e ele é muito, muito limitado, digamos, tá certo? Então, nós temos uma ciência bastante vasta, digamos, tá certo? Quase consensual totalmente na comunidade científica, sobre a gravidade da mudança climática. Mas, de outro lado, a economia política é cada vez mais distante da ciência, não do ponto de vista retórico, porque se nós vamos ao ponto de vista retórico, os principais líderes políticos do mundo, os principais líderes empresariais, líderes societais, reconhecem crescentemente a gravidade e centralidade da mudança climática. Tá? Mas isso não se traduz em transformações correspondentes ao que a ciência nos diz sobre a gravidade da mudança climática e a gravidade da limitação do orçamento do carbono. Tá? Por exemplo, nós temos tido nos últimos 20 anos transformações importantes em processos produtivos, que apontam para uma redução significativa da intensidade de carbono da economia mundial. Digamos, tá? Então, há um vasto setor de empresas, digamos, tá? Que estão em um ciclo de decarbonização. Mas essa decarbonização é muito mais lenta do que seria necessária, segundo o que nos diz a ciência da mudança climática. De outro lado, há toda uma outra questão muito importante de defasagem entre o desenvolvimento de tecnologias de baixo carbono, para desenvolver energia de baixo carbono, que permitiriam o desenvolvimento de baixo carbono no mundo, entre a lógica tecnológica e a lógica econômica. De ponto de vista tecnológico, avanços extraordinários. Mas o que acontece do ponto de vista econômico? É dizer, o capital fixo criado, que implica um vasto valor de capital, digamos assim, ele precisa, os detentores desse capital precisam amortizá-lo em um tempo significativo para não gerar perda, digamos, tá certo? Então, o que vocês têm? Você tem uma inércia do sistema com atores econômicos, políticos, sociais importantíssimos para tornar mais lenta a transição para uma economia de baixo carbono. Não, isso não é por maldade, claramente, não é por isto é porque simplesmente há perdedores significativos, há uma quantidade de precificada, digamos, ou seja, de ativos intensivos em carbono que precisam não ser depletidos rapidamente, digamos, tá? Então, isto cria uma defasagem entre a lógica tecnológica, onde houve avanços extraordinários, digamos, e particularmente mais recentemente, quando toda a dinâmica de transmissão, de rede de transmissão das energias renováveis de baixo carbono, combinada com toda a questão de estocagem,
de baterias, scale up, o aumento de escala das baterias, tá? Tudo isto avançando, tecnologicamente, mas de outro lado, toda uma lógica inercial do ponto de vista econômico. Outra tendência fundamental de nossa época, e isto já, várias das coisas que vou falar agora são de mudanças recentes, é o crescimento do gasto militar. Depois de todo um período de aproximadamente 2 décadas, onde houve uma estagnação em geral no mundo do gasto militar e uma redução, inclusive, em muitos países do gasto militar em relação ao PIB, agora nós temos um crescimento significativo do gasto militar, tanto em termos absolutos quanto em relação como proporção do PIB dos diversos países. Então, nós temos um processo, nos últimos anos, de militarização da economia. Não, por enquanto, não parecido com a dinâmica, a intensidade de militarização que foi durante a Guerra Fria. Mas essa tendência começou. E tem 2 fatores novos em termos de armas que na dinâmica do sistema internacional são muito importantes, que é o desenvolvimento da guerra cibernética e o deployment de armamentos no espaço. Por exemplo, a questão de colocar armas no espaço foi um tabu durante a Guerra Fria, União Soviética, Estados Unidos. Esse foi algo, digamos, que claramente todo o processo de regulação do crescimento dos arsenais nucleares, toda a doutrina da destruição muito assegurada, evitar armas de first strike, impediu, isso é um tabu, não se passa. Bom, isto agora mudou. Nos últimos anos, claramente, tem começado o deployment de armas no espaço. Digamos. E, obviamente, elas têm hoje uma importância muito maior, porque todo o sistema, digamos, ou seja, de decisões está cada vez mais ligado a dinâmicas satelitales. Então, se você consegue controlar o satélite do inimigo no espaço, digamos, tem um poder extraordinário. Digamos, né? Então, mas o que acontece? Isto cria tanto a guerra cibernética, onde é difícil totalmente atribuir responsabilidades, digamos, tá? De onde veio o ataque, embora, pelo menos, para argumentação pública, digamos, tá? E o deployment de armas no espaço aumenta muito, de novo, elementos de incerteza e imprevisibilidade. Quando você tem armas de destruição em massa, de poderio gigantesco, digamos, ou seja, dos fatores fundamentais da dissuasão é a previsibilidade mútua acordada entre os adversários, digamos, está certo? E esta é uma coisa que as novas desenvolvimentos tecnológicos de guerra cibernética e armamento no espaço aumenta a incerteza. A isto se agrega mais um fator, que é a lógica de Putin, que é diferente da lógica da União Soviética, porque como a Rússia hoje é inferior, claramente, a Estados Unidos, digamos, ou seja, dos fatores fundamentais para equilibrar e aumentar a imprevisibilidade do sistema de dissuasão. Então, o oposto do que era, do que foi, digamos, na relação Estados Unidos-União Soviética, desde a crise dos mísseis cubana de 1962, onde havia todo um esforço concentrado de ambos para criar previsibilidade no sistema de dissuasão, e neste momento Putin joga no oposto, digamos, ou seja, diminuir previsibilidade. Por quê? Porque se é mais previsível, a inferioridade russa é clara, digamos, está certo? Então, portanto, ele não é um par. Mas se a coisa fica muito mais incerta e imprevisível, então fica equalizado. Tá? Bom, crise das democracias e ascenso do populismo no mundo. Continua. Este é um processo que já tem vários anos, digamos, tá? Está muito bem conceptualizado, digamos, né? O que se chama, teve todo um período recente que se chama a terceira onda da democracia, que nasce em 1974 e se estende até o ano 2004. Durante todo esse período houve um crescimento do número de democracias no mundo, uma passagem de regimes híbridos para regimes democráticos e de regimes autoritários para regimes híbridos. Tá? E também o que havia era aumento da qualidade da democracia. Além dos regimes que são democráticos, aumentava a qualidade, digamos.
tá certo? Bom, isso está muito bem mensurado, Politique 4, digamos, ou seja, mas também tem o Freedom House e demais, vários institutos fazem análise disto. A partir de 2005, entra em estagnação, ou seja, entramos no período de estagnação democrática, para a terceira onda. Começa a haver alguns países que passam de democráticos para híbridos, ou de novo de híbridos para autoritários. Mais recentemente o conceito é recessão democrática. Já não é mais estagnação democrática. Nós estamos na recessão democrática, com significativa diminuição de países que se queda da qualidade da democracia, em países que são democráticos, e passagem de regimes democráticos para híbridos e de híbridos para autoritários. Tá certo? Uma dinâmica fundamental nessa crise de democracia é o ascenso do populismo. E ascenso de populismo, tanto de extrema direita quanto de extrema esquerda, digamos, tá? Ele é um ascenso que está determinado por, assim, um fator fundamental é a percepção de ser perdedores. Ou seja, e são duas dinâmicas frente às quais as pessoas se sentem perdedoras. A globalização, em todas as suas dimensões, econômica, mas também cultural, de circulação de pessoas e demais, e a tecnologia. Né? Então, o desemprego tecnológico, digamos, tá certo? Que é um dos fatores da quarta revolução industrial que é relevante. Ou a degradação da qualidade dos empregos. Então, há todo um discurso que coloca uma espécie de volta ao passado, adquirem, de segurança, adquirem peso, então, questionamento da globalização, né? E questionamento da aceleração tecnológica. Então, este é um fator muito importante na crise das democracias. Outra tendência fundamental atual é o fortalecimento do autoritarismo nos regimes chinês e russo. Isto é muito, muito importante, porque estes são países poderosíssimos, centrais, particularmente China, digamos, tá certo? Então, o que acontecia com a relação com China e a relação de China com o mundo ocidental e com o mundo democrático? Até Xi Jinping, desde Deng Xiaoping até Xi Jinping, a ideia é de que a China convergiria gradualmente, mas consistentemente, com o mundo ocidental. Convergência que é incremento da economia, passando de uma economia centralizada para uma economia cada vez mais de mercado, e de regime autoritário, autocrático, para um regime democrático, pelo menos com algum grau de pluralismo. Híbrido, tá? Bom, esse processo com Xi Jinping tem uma reversão. Né? Nós vamos para um processo de recentralização do poder no Partido Comunista, tá? E nós vamos para um processo de aumento da direção do Estado sobre a economia, digamos. Tá certo? Então, uma das manifestações fundamentais disto foi o plano de nova política industrial de 2015-16, digamos, para o qual se coloca que China estará na vanguarda das tecnologias de fronteira, na produção de tecnologias de fronteira no mundo no ano 2025, que tem um impacto muito forte no mundo ocidental, digamos, tá? A outra é todo um sistema de controle social baseado na inteligência artificial. Tem toda uma conceptualização na ciência política hoje da emergência de um novo totalitarismo baseado na inteligência artificial, que é um negócio muito importante, não tenho tempo aqui para avançar sobre isso, mas que tem impacto sobretudo na dinâmica internacional. E a outra coisa importante é uma mudança do discurso chinês, do discurso da ascensão pacífica da China, da ideia de não interferir em nossos assuntos, nós não interferimos no assunto de vocês, para a ideia de que a democracia ocidental é decadente e crescentemente disfuncional. E o melhor sistema de governo é o sistema nosso, que eles chamam de meritocrático, e é uma combinação de marxismo-leninismo com confucionismo. Tá certo? Então, estas transformações são fundamentais hoje no sistema internacional.
Por último, nós temos uma nova guerra fria de alta tecnologia entre China e Estados Unidos. Isto está mais allá de Trump, para além de Trump. Embora ele foi, ele está sendo feita sob Trump, digamos, tá? Mas vários elementos da política internacional de Trump, digamos, ou seja, são questionados dentro da elite americana, tá certo? Por toda a política em relação à Europa, a política em relação a México e Canadá e demais, mas a política em relação à China é bastante consensual, digamos, né? Ou seja, que, e isto não é uma questão apenas de tarifa, tem uma questão das tarifas, digamos, tá certo? Sobre média de produtos econômicos e demais, digamos. Mas tem toda a questão em relação à percepção de que o fato da a China mudou de direção, não vai mais, não converge mais para um sistema igual, é um sistema de confronto e é uma ameaça existencial para Estados Unidos, parecida com o que foi a União Soviética. Isso é uma mudança fundamental e há que entender que toda a lógica internacional multilateral de acordos para mitigar a mudança climática, a emergência da problemática climática no mundo, nas Nações Unidas e demais, se deu na era da redução do conflito e aumento de cooperação no sistema internacional, que começa em 1987, mais ou menos, com o Tratado de Eliminação de Armas de Alcance Intermediário, de Mísseis de Alcance Intermediário na Europa, digamos, entre Gorbachev e Reagan. Desde essa época até 2014, 16, 2014 porque há anexão de Crimeia pela Rússia, nós temos todo um período de predomínio da cooperação sobre o conflito no sistema internacional. Esse é um período em que se fez o framework, a criação de institucionalidade e demais para a governança global do clima. E nós entramos agora em uma outra era onde o conflito é muito mais profundo e isso erode as possibilidades, não elimina, mas erode possibilidades de cooperação para governar a mudança climática. Bom, tem uma outra coisa, em América do Sul o negócio fundamental é o aumento da turbulência, a tragédia humanitária na Venezuela é de uma escala gigantesca, digamos, tá certo? Com 4 milhões de pessoas já refugiadas, digamos, ou seja, nos últimos 10 anos, né? Há uma crise muito profunda na Argentina, econômica, política, e Brasil em risco de estagnação secular, digamos, tá certo? Também com uma crise econômica e política bastante profunda. Em tudo isso, o Acordo de Paris é um acordo, já é sabido que o Acordo de Paris é um acordo débil, porque ele foi um sucesso diplomático, mas em termos substanciais não é. Tem coisas fundamentais, não tem metas obrigatórias legalmente, mesmo que tendo o protocolo de Kyoto tinha, e ele não, mas ele não tinha capacidade de enforcement. Canadá se retirou do protocolo de Kyoto e não pagou nada por isso, digamos. Então, para mostrar mesmo que tivesse sido legally binding, era outra coisa fundamental, era como a questão dos subsídios combustíveis fósseis foi retirado, digamos, ou seja, do Acordo de Paris. Mas o que, de qualquer modo, foi um avanço interessante o Acordo de Paris. Agora, o que acontece? A situação, desde a assinatura do Acordo de Paris até hoje, do sistema internacional, mudou muitíssimo. Mudou muitíssimo no sentido negativo, no sentido de erosão das capacidades de cooperação no sistema, que é o decisivo para a governança global de qualquer dimensão, incluída a governança climática, digamos, tá? Então, tudo o que estava falando antes, o aumento do nacionalismo, do populismo, proteccionismo, a nova guerra fria de alta tecnologia, todos esses fatores são fatores assim que dificultam muito a situação de cooperação no sistema internacional. E, além disso, a tendência de emissões na maioria dos países do mundo, desde 2015 para hoje, e as políticas que estão sendo implementadas, não apontam, não são correspondentes com as metas definidas no Acordo de Paris, que são metas definidas a partir de cada país, digamos, né? Ou seja, não são ambiciosas, a maioria das metas não sabemos que não são ambiciosas, digamos, está certo? Por exemplo, a meta da China, digamos, pico de emissões em 2030, digamos, está certo? Em um país que já tem 31% das emissões globais, digamos, né? Então,
todo o quadro é claramente, a dinâmica mais geral do sistema internacional, a dinâmica específica do, do Acordo de Paris e suas, metas e demais, é de que nós estamos remotamente longe da possibilidade de evitar a mudança climática perigosa. Tá certo? Então, mesmo com toda uma terminologia diplomática no IPCC e nos diversas, em diversas reuniões internacionais e demais, a realidade é que cada vez mais nós estamos fracassando como humanidade em mitigar a mudança climática, evitar a mudança climática perigosa. Só aqui, basicamente, é bastante conhecido quanto a China, 31% das emissões. Você cresce renováveis, cresce a energia nuclear, isso são fatores positivos, digamos, Mas, de outro lado, continua havendo instalação significativa de novas termoelétricas com tecnologias melhores e a exportação de termoelétrica para a Ásia e África com tecnologias mais rudimentárias, digamos, tá? Estados Unidos, emissões com 15% e reduziram nos últimos 10 anos, mas no governo Trump... bem negativa a dinâmica, apesar de que muitos estados continuam sendo positiva. A União Europeia tem 9% das emissões, perdeu capacidade de liderança, é muito heterogênea, a crise do Brexit é muito traumática, digamos. A Índia crescendo extraordinariamente, já está com 8%. Bom, então, em relação às questões de geoengenharia, mais rapidamente, eu queria dizer a seguinte questão. Primeiro, existem três visões filosóficas sobre a geoengenharia. Digamos. Isso é o que eu consigo perceber, pelo menos. Uma que é a ideia de que ela é extremadamente negativa, que é um moral hazard. Digamos, tá certo? Então, na medida em que ela mina a mitigação, porque cria a ideia, não, nós temos uma opção. Isso falou muito Andy anteriormente. Digamos, tá? A ideia de que a geoengenharia serve aos setores intensivos em carbono, porque, em última instância, pospõe ou cria soluções que não afetam, que continuam com uma economia intensiva em carbono. Uma visão, esta é extremadamente... Uma visão moderadamente negativa diz que é muito arriscada, mas talvez seja inevitável pela dinâmica de mitigação ser muito lenta, o orçamento de carbono ser muito limitado, tá? E que então, portanto, será em algum momento uma opção que será necessária, provavelmente mais como complemento da mitigação e adaptação, mas não como um plano central, digamos, tá certo? Por último, nós temos uma visão relativamente positiva, que diz... A humanidade já é altamente tecnológica, tá certo? E isto é mais uma tecnologia que se desenvolverá, não há que... A lógica humana de progresso acelerando a aposta na tecnologia. Portanto, digamos, não há que ter um temor especial em relação a isto e que a revolução da inteligência artificial favorece que se possa utilizar a geoengenharia. Tá? Então, a ideia aqui é, inclusive, todo um conceito sobre o que seria o bom antropoceno. Três modos de desenvolvimento da geoengenharia. Um baseado na cooperação internacional entre os principais poderes. Isto hoje... parece bastante difícil, precisamente pelo que falávamos antes do aumento da conflitividade no sistema internacional. Tá? A outra é a ideia de basada na rivalidade geopolítica, muito perigosa, esta está super associada à militarização da geoengenharia, digamos, está certo? Então, como toda tecnologia, tudo é militarizável, sempre tem dois lados, digamos, tá? Então, esta seria outra dinâmica dentro de possível desenvolvimento da geoengenharia. E, por último, na dinâmica intermediária, digamos, entre cooperação e rivalidade. Os principais poderes serão sempre centrais. Uma coisa que discordo de Andy é a possibilidade de países secundários,
que não são centrais, ter capacidade de realmente deploy Bangladesh. Impossível. Ou seja, a questão de a questão do deployment unilateral é um risco, mas tem que ter condições muito favoráveis para isso. A partir de que, digamos, ou seja, quem poderia fazer tem que ser um centro de mundo, tipo Estados Unidos, China, digamos, está certo? E tem que evitar a formação de uma coalição contrária, digamos, está certo? Porque se alguém tenta deploy unilateral, um major power, mas os outros major powers se coaligam, a capacidade de dissuasão é muito alta, digamos. Então, eu, no, nesse sentido, discordo de várias pessoas que falam que, assim, não, um pequeno Estado desesperado pode fazer... Não, isso pode fazer uma semana, começar alguma coisa que não terá impacto, porque será logo constrangido e destruído, inclusive, política e militarmente, se necessário. Então, me parece que é sem sentido a ideia de que tem o risco de que um país desesperado, que não é um poder central, possa fazer um deployment unilateral. Bom, isso aqui, como eu vejo, digamos, ou seja, a comunidade científica, eu vejo que está em estado de denial, a comunidade do clima, nem falar da comunidade científica, sobre a geoengenharia. Porque há um certo estado de denial também do fracasso da mitigação da mudança climática, tá certo? Da gravidade do problema. Então, tem todo ainda toda uma coisa tipo de avestruz. Não, eu não... Entendo, não, isso está mudando, mas é uma coisa de uma evitação. É interessante, um tabu, digamos, tá? Como se falava anteriormente, inclusive as pessoas têm que pedir desculpa para falar sobre isto, digamos, tá? Quando se você aceita... O quadro da realidade, orçamento de carbono, dinâmica de mitigação, inércia sistêmica, digamos, tá certo? Isto é algo que tem que ser debatido abertamente. Essa seria a atitude racional, absolutamente. Digamos, tá? Agora, uma outra coisa importante, me parece, é porque quando nasce toda a discussão da geoengenharia, nasce como uma ideia de um plano B emergencial em uma crise casi apocalíptica. Né? E isto, claro, então isso coloca as coisas muito radicalmente. Hoje, a comunidade da geoengenharia, quando trabalha, pesquisa, digamos, e demais, quando pensa na possibilidade de um deployment, pensa como uma espécie de complemento, né, para a mitigação e adaptação, em função das dificuldades e demais. Tá? Então, é por aí que vai. Bom, sobre os princípios de Oxford sobre a geoengenharia, me parece muito importante, me parece que são fundamentais, ou seja, para todo o processo de governança da pesquisa e do deployment, ou seja, ser regulado como um bem público, ter participação pública no processo decisório, haver uma transparência na pesquisa e nos resultados da pesquisa, haver avaliação independente, por exemplo, tudo o que mostrava ontem Frank sobre o negócio de como isso se está fazendo no projeto de Harvard, ou seja, que é uma escala muito pequena, de toda maneira, não tem nem remotamente um problema grave de governança, me parece correto, digamos, e claramente governança antes do deployment. Lugares institucionais possíveis para algum settling no sistema institucional internacional atual. Por exemplo, um informe sobre geoengenharia comissionado pelo presidente do G20. Isso seria uma possibilidade, não, pode acontecer em algum momento, e teria impacto, porque o G20 é central na governança do mundo hoje. Uma comissão mundial sobre geoengenharia, nomeada pelo secretário-geral das Nações Unidas. Um grupo de estudo nomeado pelo presidente da UNEP. Um informe extenso comissionado por o secretariado da Convenção de Mudança Climática. Nenhum deles está próximo de acontecer, digamos, está certo, mas são caminhos possíveis num futuro difícil de avaliar a proximidade. Tá?
deixar isso aqui, porque... Bom, isso seria um pouco para ver o que seria um quadro positivo de desenvolvimento da governança, os passos. Primeiro, mecanismos e regras de governança da geoengenharia, da pesquisa, são desenvolvidos a nível nacional nos maiores poderes do sistema. Estados Unidos, Reino Unido, Alemanha, França, China, Índia, Rússia e Japão. Tá? Segundo, depois de estar estabelecidos em cada um desses maiores poderes, há toda uma dinâmica bilateral e plurilateral entre esses poderes para harmonizar essas regras de jogo, de pesquisa. Terceiro, poderes intermediários, tipo Coreia do Sul, Canadá, Brasil, México, Turquia, Indonésia, se vão integrando a esse grupo plurilateral dos poderes maiores. E quarto, isso chega, se construi um sistema mais universal com todos os países do mundo, digamos. Tá? Este que seria o caminho virtuoso, que a realidade atual do mundo está longe de ir nessa direção, mas isso que seria building up good governance in the on climate engineering. Acho que eu termino aqui. Okay. Obrigado. Estamos um pouco atrasados. Uma perguntinha só. Depois nós vamos ter tempo à tarde para fazer mais perguntas. Por favor. Oi, bom dia. Eu queria perguntar, com base nessa dinâmica que o senhor apresentou, uma dinâmica complexa, né? Toda essa estrutura que seria necessária para regular a geoengenharia, toda essa governança global, essas diversas instâncias, não faria muito mais sentido aplicar essa estrutura para justamente um acordo, estabelecer um acordo para determinar o fim das emissões? Né? No caso, por que o senhor acredita que esse tipo de regulação seria alcançado, esse tipo de acordo, cooperação internacional, seria alcançado para efeitos de geoengenharia se a gente não consegue fazer isso a respeito das próprias emissões, né, para reduzir as emissões? E a segunda pergunta é o que o senhor acha? O senhor falou que parece que nós estamos em negação, de certa forma, né, porque não queremos admitir o fracasso das políticas atuais de clima, então estamos em negação. Mas o que o senhor tem a dizer sobre aqueles, inclusive, que negam a realidade da mudança climática? Né? São dois tipos de negação. É diferente, né? Que a gente está convivendo com eles hoje. Claro. Então. Bom, primeiro, ou seja, o fato de haver uma realidade em que há uma lógica sistêmica muito inercial dominante, o orçamento do carbono ser muito limitado, digamos, tá? Cria um negócio de uma situação na qual novas alternativas precisam ser exploradas, está certo? É dizer, vamos dizer, os 30 anos que passaram até hoje, desde a Convenção de Rio, mostram que a capacidade de ação coletiva da humanidade para mudar rapidamente o suficiente o sistema de produção baseado em emissão de carbono, essa ação coletiva fracassou. Certo? Então, aparecem possibilidades de outra ação coletiva, digamos, ou seja, que, insisto, é complementar, porque mesmo que se acelere a decarbonização da economia mundial, ela não terá velocidade suficiente para evitar a mudança climática perigosa. Ou se tiver melhor, por isso digo, sempre é uma questão de complementariedade, não é uma questão de puramente dizer, não, então isso... Não é é mais isto, está certo? E sempre tem o mínimo possível, digamos, está certo? Esse mais ou menos... Então, nesse sentido, eu acho totalmente... se você me pergunta, é possível um sistema de governança racional da geoengenharia no futuro?
É possível, tá certo? É, agora, é possível a humanidade evitar a mudança climática perigosa apenas com mitigação e adaptação? Eu te diria, todas as evidências empíricas da lógica sistêmica, da economia política do mundo, nos dizem que é impossível. É impossível. É impossível, não. É de baixíssima probabilidade. Impossível, impossível não existe nada, digamos. Tá certo? É? Então, em esse sentido, digamos, é racional pesquisar outras alternativas e tentar de que elas se desenvolvam do modo mais racional possível. Digamos, tá certo? Gente, nós estamos realmente com um problema de tempo. Tá? Nós vamos ter bastante tempo hoje à tarde para conversas, tá? Para essas discussões. Sugiro passar para o Marcos Regis. Obrigado, então. Obrigado. Thank you very much, Pedro. Muito obrigado. Eu vou dar palestra em inglês, porque quase toda a gíria, todo o vocabulário eu conheço em inglês e não em português. Mas talvez a gente pode ter discussão em português ao mesmo tempo. I'll be speaking as an international civil servant. I work for an international organization, which is very different from national governments, universities, private sector, non-governmental organizations. And just one or two slides about the organization. I'm with the Inter-American Institute for Global Change Research. We're 19 of the parties in the Americas. The major mega diverse countries are members. Canada, United States, Mexico, Colombia, Brazil, Argentina, and so on and so on in red. And we fund scientific projects related to global change, 1 million plus projects. Right? And within this context, geoengineering interests us very much because we've never had a government ask us to undertake a project about geoengineering. Now, within this context of all the problems we're speaking of, where are the priorities identified? Right? So we have a problem. You can identify them at the national level. You can identify them at a regional level, which is our region, Latin America and the Caribbean, or the international level. And these levels have frameworks. And whether it's the Sustainable Development Goals, and that was my question about the precautionary principle, the UN Strategic Plan for Biodiversity, the Paris Agreement, and many other national obligations. So you have a region. This region articulates national priorities within a regional context that are defined under international frameworks. Now, again, we have a problem, climate change. The world's heating up. Everybody's panicking. Actually, we had an interesting discussion between Frank, Andy, and myself. There were all three of the opinion that you're not going to have a switch like an atom bomb and everything is going to disappear. And there will be panic in the streets and riots. And things. No. The three of us, and I apologize if I'm speaking on your behalf, we believe it will be a gradual. It'll be the environment will degrade gradually. And we'll become used to it. We'll adapt. Right? We've adapted in living in cities that have 10 or more million people that are incredibly polluted, and you never see any biodiversity except for pigeons and rats. Then we can certainly adapt for a world that's far worse than this one. And that's the sad part about it. So countries identify a problem where solutions must come from an international collaboration. Think of transboundary pollution. Think of transgenetic flow. Think of international trade. So you have these multilateral environmental agreements, you have these organizations, and you have scientific bodies, the SUBSTA, under the climate change. And the governments, under these agreements, ask their scientific bodies
to study the issue and come with recommendations. And those recommendations go under the agreements, which you usually call a conference of the parties. And they're converted into policy. That will probably be the same process with regard to geoengineering. All of a sudden, things will get so bad, parties will realize that some rogue countries may be perhaps thinking of doing a project on this. They'll get together, and so on. So it sounds clear cut, right? But no. Environmental governance is an absolute mess. And I can speak about this from the point of view of someone that has worked very much in the synergies process of environments. There are over 900 multilateral and over 1,500 bilateral treaties and other international agreements dealing with environmental issues alone. Right? And we don't talk about tangential treaties. Think of access to information. Well, that touches on environmental rights and environmental justice to access to environmental information. Think of trade. Well, there is trade in biodiversity. You have the Convention on International Trade on Endangered Species, which is a trade-related convention. What does this mean? Well, it means you have different ministries answering to different conventions, adopting different decisions that have impacts in different ways. And within this incoherence of environmental fragmentation, it becomes very difficult to have one treaty, say, decide within one scope of a very, very general problem. I think the Montreal Protocol is the most successful because it had one issue, one problem, and a solution. You think of the CBD, the Convention on Biological Diversity, it has numerous subject areas and cross-cutting themes. And you can even have unexpected results from these multilateral treaties. CBD limits biodiversity research, and it had 170 renowned scientists sign this article complaining about a protocol within the CBD. And 71 of these researchers came from the Americas. Now, to me, this is incredibly significant because the article discussed the Nagoya Protocol on excess and benefit sharing of genetic resources. Right now, to take genetic resources out of a country, there's an entire process which a scientist must undergo. It's very difficult. And their argument was that the problem is particularly acute where there is a poor policy-to-science interface resulting from weak scientific institutions. And we could argue that this is probably the majority of the world. So you have a fragmented environment of environmental policies. You have countries that have weak scientific institutions, meaning they can't contribute adequately enough within the scientific working groups that give the policies to those same governments that must adapt decisions that flow back to the national level through an international framework. It's complicated. It's complicated. So when you think of geoengineering, whatever decision is taken, it's going to be costly. Right? There's going to be a political and a financial price to pay. There are no short-term solutions. You want to meet the 2030 targets. You want to meet the Paris Agreement targets. You're not going to do it with the sustainable energies that we have today. The only most engineers will tell you, invest in nuclear. Well, nuclear has a heavy price to pay. Right? Do you want to go to your electorate and say, I want to build X number of nuclear reactors? And don't worry about Fukushima and Chernobyl because it won't happen here. Are you willing to take the chance? But then on the other hand, how many people die of air pollution and particles in the air? There is a price to pay whatever decision you take. Now, I would argue that within this fragmented governance, Latin America and the Caribbean has been
uniquely effective. The group of Latin American and Caribbean countries, in my opinion, is one of the most effective negotiating blocks, if not in the world, at least within the developing world. And there's a number of cultural reasons for this. Right? One, there's a certain homogeneity of action within Latin America. Same culture, same colonization, similar religions, similar languages, and so on and so on. It doesn't have the animosity, the historical animosity of many other regions. We haven't had a continental war, I think, in 150 years, perhaps. I think it was the Uruguayan, Brazilian, Argentinian war against Paraguay, which probably rates as the major conflict, inter-boundary conflict in South America. You had the Pacific War, you had the Chaco War, internal conflicts such as in Argentina and so on, but nothing compared to a Stalingrad, to say what happened in Africa or even Asia. It's a very homogeneous continent, making collective action less difficult, not easier, less difficult than many areas. I've implemented many projects in Africa and Asia, and it's complicated. You're speaking of decades, centuries of animosity and cultural conflict. We don't have that in Latin America to the degree that you have in other areas. Now, within international environmental governance, three issues come to the fore. First of all, national sovereignty. Right? When you enter an agreement, in essence, you are allowing a certain element of your national sovereignty to be questioned under that agreement. And this is very difficult within a government to do. And that's why most agreements lack liability and redress in enforcement. How are you going to enforce the decisions taken under the Climate Change Convention? How are you going to enforce the decisions under the Convention on Biological Diversity? Suppose a country doesn't reach the targets under the UN Biodiversity Plan. Big deal. There's very little that can be done. And the mechanisms for liability and redress and enforcement in most treaties are extremely weak or non-existent. In the environment, in my opinion, the strongest one is under the Convention on International Trade in Endangered Species, where a recommendation can be made to suspend trade with a country that is not respecting its obligations. But it's a recommendation. So, when you're speaking of environmental engineering, which existing legal instrument, and we have, hundreds, thousands of them, and I'm of the opinion that we don't need another treaty, another instrument, and so on, would be best to discuss challenges posed by geoengineering. UNEP, United Nations Environment Program, in its UNEA Assembly, the United Nations Environment Assembly. Well, UNEP is a program. It's not an organization, right? It has less power within the United Nations system than, say, the World Health Organization, which is a specialized agency, and it has a certain degree of autonomy. The Convention on Biological Diversity? Well, the Convention on Biological Diversity is not a United Nations convention. It's administered by the United Nations. Its staff are United Nations staff, but it doesn't answer to the General Assembly. It's independent from the General Assembly, and it's the governments that have signed to the Convention on Biological Diversity that makes the decisions. The Climate Change Convention? Well, what's happening right now? In March 2019, at the UNEP, the United Nations Environment Program Assembly,
there is a draft resolution made by Switzerland, supported by Burkina Faso, Micronesia, Georgia, Liechtenstein, Mali, Mexico, Montenegro, Korea, Republic of South Korea, and Senegal. Quite a bit of international input, right? A resolution on geoengineering made in a United Nations body that answers to the General, its assembly, its General Assembly, answers to the General Assembly of the United Nations. So it's a very high-level decision-making body that could look into this. Now, the preamble is interesting. Deeply concerned about the potential risks and adverse impacts. It's a type of precautionary principle answer, right? Of geoengineering on environment and sustainable development. Interesting. On sustainable development, right? Not just the environment. And noting the lack of multilateral control and oversight. Very interesting wording. Preoccupation that something is happening. An international fora that has very large representation from nations that answers to the highest multilateral body in the world, which is the General Assembly, concerned about geoengineering. So what happened? Well, just more. The operative part of the draft resolution aimed to, so this resolution wanted to prepare an assessment of the status of geoengineering technologies, in particular carbon dioxide removal technologies and solar SRM, right, Andy's expertise. Prepare an assessment, right? It's not even a regulation. It's not even a decision where countries would have an ethical responsibility to respect. It's an assessment. It's a study. What's happening? So what happened? Switzerland withdrew it after failure to reach compromise. Why? Why couldn't these countries agree? Well, some countries insisted that questions about geoengineering should be discussed under the Intergovernmental Panel on Climate Change. Now, this is very interesting because you know that the upcoming assessment reports will discuss geoengineering. But what is the difference between the Intergovernmental Panel on Climate Change and UNEP and the Convention on Biological Diversity and the Convention on Climate Change? Well, IPCC doesn't make any decisions. It makes a report. There's no binding decisions on countries. And even more, IPCC does not... it uses existing research. It doesn't do new research. Whereas the CBD could ask, well, let's do some new research, let's do some innovative stuff and find out what's really happening. So that's UNEP. But there's other legal instruments that have reached legal decisions that are binding. The Convention on Biological Diversity, the CBD, has 190... No, that was withdrawn. Switzerland withdrew, okay? They took it out. There's no point in going through the process because it doesn't have it. The countries that insisted this were Brazil, Saudi Arabia, USA, United States. Did they? Well, there are other decisions from other multilateral instruments that touch on this. The Convention on Biological Diversity Decision 1314. This is multilateral talk saying that that's the 13th time that the governments met to make decisions. The application of the precautionary approach, and I think this is very important, may be relevant for geoengineering decisions. So countries already have the obligation to think about the precautionary principle when undertaking geoengineering research. But this is fascinating, but would still form an incomplete basis for global regulation. Whereas the precautionary principle should be taken into account when doing geoengineering research, it is insufficient
for a global regulatory instrument on geoengineering because the issues surpass the mechanisms available under precautionary principle. The International Maritime Organization has amendments through its protocols to regulate the placement of matter for ocean fertilization, what we discussed before. So there is legal instruments regulating the dumping of iron and so on in the ocean. So let me step up because we're running out of time. So an international organization, right? My small organization, I only have 19 countries. It's not the UN, it's not the Organization of American States. But they decided to establish a collaborative mechanism to provide its policymakers with the best available information. So in other words, this is a regional organization with a legal treaty that reaches decisions that places obligations in countries to provide information for policymakers at the national level to make better decisions. These are the mechanisms through which instruments work. And in many ways, I think it reflects the cooperative framework that we find in the Americas. Now, from a regional organization's perspective, you need partnerships. You can't do this alone. And this is interesting because if you see in the multilateral world, the partnerships between the UN and particularly academia. The role of non-governmental organizations is becoming increasingly complex because many countries are questioning the role of NGOs within the multilateral decision-making process. Making use to self-sustaining networks of scientists, and I cannot underestimate enough the importance of open science and open data. So this multilateral instrument is a way that countries can understand this complex decision-making system that provides mechanisms to make decisions that places obligations at the national level within an international context that are defined by international frameworks. Let me skip this one. Okay. In essence, I went as fast as I could, Pedro, as promised. In essence, multilateral systems are complex. Countries put aside a tiny little bit of their sovereignty, but if it impinges on their sovereignty, they step back. The mechanisms do exist to regulate geoengineering, but they're fragmented. And countries need the type of information that you're providing to be able to make the type of political decisions that may provide an effective way to regulate the way these new technologies are used. In my opinion, you'd be a mistake to try to negotiate another instrument. You don't need another instrument. Geoengineering can certainly fall within the context of the many instruments that we have. I would choose the instruments that has the greatest representation of nations, that appears to be effective in its discussions and is as inclusive of different groups as possible, particularly civil society, agriculture, and so on, and has a history of compliance by the nations. And again, most of this compliance is voluntary in nature. So with these words, I hope I gave you a taste of the complexity of the system, but it does work. It works slow, but it does work. Thank you. Perguntas, Andy? Thank you. Terrific talk. Quick question about, just want to get your opinions. The United Nations General Assembly has been suggested as the potential ultimate venue for this because of its membership, its legitimacy, its power to make decisions that are binding. How do you see that? Is that a step too far? Is that ultimately where you think this might go?
You'd still need to go through the scientific bodies, because the General Assembly is mostly lawyers and policy people. And those policy people would need the recommendations arising from something like a SUBSTA to be able to reach the types of decisions that would go. What's interesting about a SUBSTA is that it's based on science towards policy. And the conversion into policy is where it gets complicated. Em 2012, teve uma reunião na Índia sobre geoengenharia e foram levantadas algumas patentes que seriam Bill Gates, DuPont, ONG WWF e governo dos Estados Unidos. Então, eu vejo assim, não haveria uma possibilidade de um encaminhamento comercial de bons negócios, já que Donald Trump não acredita em aquecimento global. O professor Viola comentou sobre o Canadá se retirar do protocolo de Quioto, e o Trump retirou os Estados Unidos do Acordo de Paris, porém continua investindo em geoengenharia climática. Obviamente, né, ele não acredita em Acordo de Paris, não acredita em aquecimento global, mas acredita em bons negócios. Porque, se for aplicar, nós, no Brasil, por exemplo, não temos nenhuma patente oficial relacionada à geoengenharia. E, em relação agora, também foi falado sobre ONGs, na Suíça, a ONG WWF distribuiu em escolas primárias panfletos e cartazes, isso quase 10 anos atrás, estimulando a geoengenharia. Ou seja, há 10 anos que eu venho acompanhando a geoengenharia climática, e eu não estou vendo essa forma como se, talvez, seja utilizada. Eu estou vendo como vai ser utilizada. Nós só vamos ter que ver como que isso vai acontecer. E estou vendo mais uma forma comercial do que exatamente a preocupação com o clima. Porque, inclusive, a China já está usando a engenharia da forma dela em larga escala, que era o que eu já vinha falando desde 2010, 2011, equivalente a duas vezes ao território da Espanha. Os Estados Unidos, durante a Guerra do Vietnã, usou iodeto de prata nas monções do Vietnã e criou a guerra. Então, tudo isso é muito perigoso, é muito mais perigoso do que realmente nós estamos debatendo aqui. Porque se a partir do momento que for aprovado e for introduzida a geoengenharia climática no Brasil, nós estamos absolutamente à mercê das patentes da iniciativa privada. Eu gostaria de fazer várias perguntas, mas eu estou vendo que o tempo é curto e a restrição de perguntas, eu fico com essas mais importantes. O meu conhecimento sobre o setor privado não é profundo. Eu sempre trabalhei num mundo quase socialista, que é um mundo multilateral. Mas, se a gente vê os Estados Unidos como um exemplo, o que é interessante dos Estados Unidos é que se retiraram do Acordo de Paris. Na minha opinião, para os Estados Unidos não vai fazer nenhuma diferença, porque o investimento está muito alto em tecnologias alternativas. Se você vê o Texas, agora é o estado que tem investido mais em tecnologias alternativas do que qualquer outro estado dos Estados Unidos, mesmo a Califórnia. E estão pensando que talvez, em alguns anos, vai ser quase equalizar o investimento que está tendo com petróleo e outras energias, né, mais tradicionais. Então, sim, o setor privado vai ter uma influência enorme em geoengenharia, mas eu acho que o Andy também está certo, que, nesse momento, não tem uma tecnologia ainda que tenha maturidade de fazer, vamos dizer, o tipo de lucro que uma tecnologia genética teria. Tem vários startups que estão começando agora, mas está indo uns 5, 10 anos e vamos ver onde é que a gente está. Agora, em relação a um grupo não governamental, está complicado. Né? E isso não é, eles dizem, um funcionário no mundo multilateral não tem opiniões. Então, isso não é minha opinião. A preocupação dos governos é que, muitas vezes, esses grupos são bem financiados, não estão representando o eleitorado e têm uma agenda particular. E, ainda mais, os grupos não governamentais não são homogêneos, são heterogêneos. Tem várias diferentes filosofias, diferentes agendas, diferentes meios de fazer alguma coisa. E outra coisa também, muitos grupos recebem apoio do governo. E, na opinião de muitos outros governos, se um grupo não governamental está recebendo dinheiro de um governo,
não é realmente um grupo não governamental. Então, tudo isso, no contexto de uma pergunta política, fica complicado, porque eles são muito fortes. A convenção onde eu trabalhava, o nosso orçamento era menor do que o orçamento do WWF, para te dar uma ideia. E o WWF vem de um país rico, né, do norte, que tem uma agenda particular para fazer as coisas. Então, quando a gente entra numa discussão política, num instrumento multilateral, são os governos que decidem, os governos, não os grupos não governamentais. Mas os grupos governamentais estão tomando mais e mais espaço nessa discussão. E muitos governos estão preocupados. Tá? Para mim, isso é muito raro, a gente podia discutir isso horas. Isso não é minha opinião, isso é, vamos dizer, um ponto de vista muito geral de muitos governos hoje em dia. Paulo. Nós, nesse simpósio, estamos discutindo a governança de geoengenharia mais ou menos dissociado da governança das mudanças climáticas globais. Né? Evidentemente, os dois aspectos não são dissociados entre si. Então, eu queria que você fizesse... Qual a ideia que você tem do link entre climate governance e governança de geoengenharia? Uma pergunta difícil. Obrigado. Claro, todas as soluções de geoengenharia é para lidar com mudanças climáticas. Né? Não é porque eu tenho um cientista louco no seu escritório que decide estudar isso. A gente tem um problema e tem certos cientistas que dizem, bem, se a gente coloca X aqui, faz Z aqui, então isso vai dar isso e tudo e a gente vai ter uma melhoração. Não tem. Eu acho que seria um erro, vamos dizer, de divorciar, desassociar todo a, vamos dizer, as negociações sobre as mudanças climáticas sem, vamos dizer, as negociações e as discussões sobre a geoengenharia. E por isso que eu acho que a cama melhor para deitar a geoengenharia seria a convenção de mudanças climáticas, sobre mudanças climáticas. Eu pedi para o Frank fazer um comentário sobre a questão das patentes. So, I would like to make one comment about the patent question, and I think one again has to separate this carbon sequestration and removal geoengineering from the solar radiation management. And so, for example, I can say that the for our project, the solar radiation management project we're working on, any technology we're developing, we are not filing any patents, and we're making everything public. And the same actually then is also true for what we're doing with any data or any scientific things we find. And so my recommendation for people doing solar radiation management approaches is that I wish that those technologies do not get patented. But I think that's quite different. I'm not saying that has to be the case for CDR. That's a different topic, and I don't know. But for the solar radiation management that we're doing, there are absolutely no patents filed. We make everything public that we develop. Alan? So there was a failure in Nairobi even to have a study on geoengineering. What's the path forward? Is IAI going to lead the way in having one? IAI is not prescriptive. What would happen is if a government asked us to do an assessment, we would. But the way we do our assessments that it has to be requested by three or more governments, and researchers would have to come from three or more IAI parties. And then we present that research to policymakers. Mm-hmm. Now, we're changing the way that we present the research. We are discussing with the Organization of American States if the scientific research can be presented at their plenary, because we see the OES as the most extensive governance body in the Americas. Okay. We've never had a request from a party to undertake studies on geoengineering. We've had quite a bit on agriculture, quite a bit on vectors of disease, quite a bit on climate change, but never one on geoengineering technologies. Ok. Uma última pergunta. Senhor,
Existe alguma política que vá fazer com que a coisa seja relativa ao... Por exemplo, o senhor mostrou aí que a China tem 31%, os Estados Unidos tem 16%. Existe alguma coisa relativa a quem tem que dar mais nesse bolo, entendeu? Tem países que estão fornecendo 0,5% de poluição, a China 31%. Como que é feito esse balanço, né, na hora de pagar a conta, digamos assim? Obrigado. O senhor tocou no aspecto mais difícil de todas as negociações internacionais. Quem paga o quê? É verdade. Por que o Brasil, onde a maioria da nossa energia vem de empresas de hidráulicas, né, que a gente tem a the carbon sink mais extensiva do mundo, por que a gente tem que pagar o mesmo preço que os Estados Unidos, que está poluindo desde 150 anos e que polui por capita, o quê? Eu não tenho os números, vamos dizer, 15, 20%. É uma coisa de louco. Né? E de pensar que o mundo, a Índia, China, Brasil, América Latina, vai poder ter o nível de vida que os Estados Unidos têm com sports utility vehicles, os seus Walmarts, e que se entra, parece que está no Antártico, né, de ar condicionado, refrigerado, é uma alucinação. Não pode, a gente não tem os recursos para fazer isso. Então, isso, o senhor tocou no ponto mais difícil, quem paga o quê? E muitas vezes as negociações quebram, porque o mundo, que já poluiu muito mais do que a gente, se recusa a dar os recursos para esses países poderem generar indústrias que são limpas. Esse é o problema. Ok. Vamos dar continuidade. Nós temos a última palestra dessa sessão da manhã. Ah, tá ok. Então, segunda cadeira. A Cláudia Perrone, lá da Faculdade de Direito da USP, vai falar sobre as normas internacionais de regulamentação das mudanças climáticas. Acho que é bastante oportuno neste momento, depois das conversas que nós tivemos nessa manhã. Bom dia a todos. Está funcionando? Está funcionando? Ótimo. Então, bom dia a todos. Quero inicialmente agradecer ao professor Pedro Dias, ao professor Paulo Artacho e à Academia Brasileira de Ciências pelo honroso convite para integrar esse simpósio internacional. Bom, eu vou falar hoje sobre as normas internacionais sobre mudanças climáticas e sua relação com a geoengenharia, mas eu não vou me ater às normas sobre mudanças climáticas, vou também falar de modo geral das normas de direito internacional do meio ambiente. O direito internacional que regula as mudanças climáticas é composto de princípios e normas que se inserem no âmbito mais geral do que chamamos de direito internacional do meio ambiente. As mudanças climáticas, além de merecerem uma legislação específica prevista na Convenção do Clima, no Protocolo de Quioto e no Acordo de Paris, têm impactos normativos transversais. Ok. Atingindo diversos regimes de regulamentação especiais no âmbito do direito internacional do meio ambiente, como o direito do mar e a proteção da camada de ozônio, para citar apenas dois exemplos. A geoengenharia do clima constitui um desafio adicional para o direito internacional do meio ambiente, fundamentalmente pelo fato de que a rapidez das descobertas tecnológicas não é acompanhada de forma adequada pela produção normativa internacional. O tempo normativo, mesmo no caso do direito internacional do meio ambiente, que tem fórmulas jurídicas mais flexíveis e adaptáveis às mudanças, é sempre mais lento do que os avanços tecnológicos. Não existe até hoje, como sabemos, um instrumento internacional específico que regule o desenvolvimento e a aplicação dos projetos de geoengenharia climática. Os instrumentos internacionais que regulam alguns aspectos da geoengenharia hoje são a Convenção do Clima e o Acordo de Paris, a Convenção da Biodiversidade, a Convenção do Direito do Mar e a Convenção de Londres e seu protocolo sobre poluição marítima. No âmbito regional, podemos citar também a Convenção para a Proteção do Meio Ambiente Marinho do Atlântico Norte.
Vou iniciar pelas regras e princípios gerais do direito internacional que podemos aplicar à geoengenharia. O direito internacional é bastante permissivo em relação às atividades de geoengenharia que estejam sob a jurisdição e controle de determinado Estado, desde que essas atividades sejam verdadeiramente limitadas a determinado espaço, sem consequências além de suas fronteiras. O princípio da proibição de danos transfronteiriços pertence ao direito internacional geral. Tanto a Convenção do Clima, a Convenção da Biodiversidade, como a Convenção do Direito do Mar determinam a obrigação dos Estados em não causar danos além de suas fronteiras. De acordo ainda com o direito internacional geral, os Estados não poderiam conduzir ou permitir atividades em seu território ou em espaços comuns, como alto mar ou espaço sideral, sem levar em consideração os interesses de outros Estados e a proteção do meio ambiente global. No caso da Convenção do Direito do Mar, existe uma obrigação geral de proteção e preservação do meio ambiente marinho, artigo 194, que faz parte do direito costumeiro internacional e, portanto, tem força obrigatória em relação a todos os Estados, mesmo aqueles que não fazem parte da Convenção. A geoengenharia suscita ainda, do ponto de vista do direito internacional do meio ambiente, conforme vimos já essa manhã, a aplicação de determinados princípios, como o princípio já consagrado, consistente na obrigação geral de elaboração de estudo de impacto para qualquer atividade que possa colocar em risco o meio ambiente, como previsto, por exemplo, no artigo 192 da Convenção do Mar, além de outros documentos internacionais. Outro princípio de extrema relevância em relação à geoengenharia é o princípio da precaução, já mencionado, que é previsto na Declaração do Rio de 92, princípio 15, Convenção do Clima, artigo 3.3, além de outros instrumentos também internacionais. De acordo com tal princípio, cabe ao agente se abster de determinada prática se houver razões suficientes para acreditar que uma atividade ou decisão pode causar riscos graves e irreversíveis em larga escala. No caso do meio ambiente, segundo a ONU, Pacto Mundial de 2000, em caso de risco de danos graves ou irreversíveis, a falta de provas científicas seguras não pode ser utilizada a fim de diferir a tomada de decisões de prevenção da degradação do meio ambiente. Considerado inicialmente como um princípio pertencente ao soft law, ou seja, um direito incitatório desprovido de sanção, por oposição a um hard law obrigatório e sancionado, o princípio da precaução, aos poucos, vem sendo inserido nas legislações internas, como é o caso da França, e aceito pela jurisprudência de muitos países, demonstrando que sua aplicação deixa de ser optativa para se tornar um princípio cada vez mais sólido nos direitos interno e internacional. Do ponto de vista do direito internacional, o princípio da precaução é um dos princípios fundamentais que norteiam a interpretação de todos os tratados de proteção do meio ambiente. O princípio da precaução, se for bem aplicado, traz ainda uma vantagem. Ele introduz a lógica da gradação. É necessário avaliar o grau de probabilidade e gravidade do risco, mas também o grau de tolerância em relação à aceitação do risco. O grau de tolerância deve ser medido em relação ao contexto local, ou seja, à situação geográfica e às condições socioeconômicas de cada estado. A geoengenharia no ambiente marítimo é regulada, além da Convenção do Mar, pelo instrumento de maior importância, que é a Convenção de Londres, de 1972, sobre prevenção da poluição marinha e seu protocolo de 1996. Nesses documentos, preconiza-se um balanceamento entre a pesquisa científica e a proteção marinha. No ano de 2013, uma resolução da Conferência dos Estados Parte da Convenção propôs uma emenda ao protocolo que deverá inserir um dispositivo regulando as questões relativas à fertilização dos oceanos e outras formas de geoengenharia. De acordo com tal artigo 6, bis, as partes contratantes não autorizam o depósito de materiais no mar, seja por navios, aeronaves, plataformas ou outras obras, para fins de atividades de geoengenharia, salvo nos casos em que for considerada uma atividade científica legítima, que será objeto de uma autorização específica a ser conferida por um grupo consultivo internacional de experts independentes. Essa emenda ainda não entrou em vigor e aguarda a aprovação de 2/3 dos Estados parte do protocolo.
No que diz respeito ao ambiente marinho, devemos lembrar também a Convenção do Atlântico Norte, que mencionei, para a proteção do meio ambiente marinho, que autoriza a técnica de retenção de CO2 sob determinadas condições e propõe aos Estados parte da Convenção dois documentos para serem seguidos em atividades de exploração do oceano, um Guidelines for Risk e um Código de Condutas para Pesquisas Marinhas. Passo, então, à geoengenharia e o espaço. No caso da utilização do espaço, a legislação existente é o Tratado do Espaço Sideral de 1967, que instituiu um regime de autorização e supervisão das atividades. Os Estados têm jurisdição sobre seus territórios até o limite do espaço sideral, apesar de sua definição não ser clara para o direito internacional. No que diz respeito à geoengenharia, a técnica consistente em injeção de aerossol na estratosfera e a instalação de estruturas no espaço para fins de geoengenharia não são reguladas por nenhum instrumento específico. No entanto, como veremos a seguir, podem ser objeto de aplicação de outras normas, como aquelas da proteção da biodiversidade. Os projetos de geoengenharia podem gerar impacto na proteção das espécies, o que acarreta a aplicação da Convenção de Proteção da Biodiversidade. Desde 2010, no âmbito das negociações da CDB, foi proposta uma moratória aos países membros em relação a projetos de geoengenharia. Foi considerado que todos os métodos de geoengenharia aplicados em larga escala podem ter impacto negativo na biodiversidade. Em 2011, na Conferência das Partes, foi declarado que deverá ser dada prioridade às atividades tradicionais de mitigação das emissões para controlar o aquecimento global e as mudanças climáticas, em detrimento das atividades de geoengenharia. Uma restrição geral baseada no princípio da precaução é afirmada a partir do seguinte quadro legal. A restrição é transitória e foi decidida tendo em vista a ausência de um mecanismo regulatório específico. A restrição será aplicada até que seja determinada uma base científica adequada para fundamentar as atividades de geoengenharia e pesquisas científicas de pequena escala poderão ser autorizadas sob certas condições. Essas discussões vão ser retomadas no final do ano, em dezembro, na próxima COP da CDB. Outras técnicas de geoengenharia climática, como clareamento de nuvens a partir de navios, o ocean limning, o sequestro de biomassa dos oceanos e a instalação de refletores no deserto não estão reguladas de forma específica pelo direito internacional, mas, dependendo do caso e das consequências advindas de sua utilização, também podem gerar aplicação de regulamentação de proteção dos oceanos e também da Convenção da Biodiversidade. Do ponto de vista do direito internacional geral, existe também a preocupação de que as atividades de geoengenharia possam ser utilizadas para fins bélicos, em especial as relacionadas ao espaço, atividades que poderiam colocar em risco a paz e a segurança internacionais, além de provocar graves danos ao meio ambiente. A única regulamentação aplicável seria a Convenção para a Proteção da Modificação Ambiental, de 1978, que proíbe atividades hostis que possam acarretar alterações expressivas ao meio ambiente, mas não proíbe experimentos como o da geoengenharia, desde que para fins pacíficos. Chegando, então, à conclusão, que, na verdade, propõe questões, não é, e não verdadeiramente conclusões, diante desse quadro fragmentado de regulamentação das atividades de geoengenharia, pergunta-se se o ideal seria um instrumento internacional específico para tratar da matéria. No âmbito das negociações do clima, uma proposta de protocolo específico para regular essas questões foi discutida e descartada, tendo em vista a preocupação de que o investimento nessas práticas poderia reconduzir a uma menor utilização e investimento em métodos tradicionais de mitigação e adaptação, já colocados em prática conforme determinado pelo Protocolo de Quioto e pelo Acordo de Paris. No entanto, alguns defendem que as práticas de captura e sequestro de carbono desenvolvidas pela geoengenharia, em especial os BECs, captura e sequestro de carbono por meio de bioenergia, deveriam ser incluídas no âmbito dos métodos de mitigação, já aceitos pelas normas internacionais, pois serão imprescindíveis para que os países membros do Acordo de Paris possam cumprir suas metas de redução nacionalmente determinadas, que não poderão, segundo esse entendimento, serem atingidas se forem usados somente os mecanismos tradicionais.
De toda forma, para se avaliar a possibilidade de encontrar uma solução adequada a partir de um instrumento internacional, algumas questões teriam que ser resolvidas previamente. Qual seria a definição de geoengenharia a ser adotada? As diversas atividades que são definidas como sendo de geoengenharia poderiam ser enquadradas em um só instrumento? Como regular, do ponto de vista internacional, atividades cujo impacto pode ser em larga escala, mas ser restrito aos espaços nacionais? Tais perguntas permanecem, por enquanto, sem respostas adequadas. Muito obrigada. Perguntas? Eu acho que essas colocações mostram realmente o estado em que a gente está, né? Ou seja, não há realmente um arcabouço, né, legal que dê segurança, né? Eu achei muito interessante essa sua comparação com o caso da transfronteiriço. Isso é um tema que já vem de muito tempo. Inclusive, aqui no Brasil, nós enfrentamos algumas questões nessa linha. Uma que eu me lembro claramente é dos anos 90, com relação ao problema das queimadas, né? Porque a poluição causada pelas queimadas, os aerossóis, não ficam no país, certo? Vão. E foi uma questão naquela época, acho que foi em 96, uma questão com a Bolívia, em função do fechamento do aeroporto de Santa Cruz de la Sierra, causado por falta de visibilidade. E eles argumentavam que o país, Bolívia, teria que ser ressarcido pelos prejuízos causados pelas queimadas do Brasil. Isso levou a uma série de estudos, inclusive a aceleração do monitoramento das queimadas e tal, para finalmente chegar a um consenso, né? O problema dessa geoengenharia é que tudo que tem sido feito, dito até hoje, não dá para você garantir que fique restrito ao efeito ao país, né? Então, você esbarra realmente em questões únicas, que eu acho que a questão toda essa regulamentação para questões transfronteiriças ficam meio difusas, né? Com certeza. Então, acho que é interessante, no contexto do que o Marcos, sim, Regis colocou, ter aqui uma discussão entre vocês, né? Só um comentário, que no mundo lateral, nas Nações Unidas agora, tem um enorme processo de sinergias entre os acordos. E é muito difícil. Por exemplo, em biodiversidade, nós temos 7 acordos globais. Creio que 3 estão sobre a FAO, 1 está sobre a UNESCO, alguns sobre o PNUMA, e um que nem é das Nações Unidas, que é Ramsar, que está sobre a IUCN. E os convênios que já tiveram mais sucesso nesse processo de sinergia, vamos dizer, dá uma coerência para as convenções, para que agem um pouco mais em benefício, foram as de tóxicos, de movimentos de tóxico, Rotterdam, Stockholm e Basel, porque eles conseguiram fazer um secretariado, e mais ainda, mesmo assim, as conferências das partes, as reuniões são separadas. Então, esse processo tem sido muito difícil, mas os países, o cargo que essas convenções dão para os países é enorme. Os relatórios, as conferências, os estudos, tudo isso. Então, para fazer um novo instrumento vai ser difícil. Tinha uma pergunta lá atrás. Bom dia, professora. Sou aluno da UFRJ, do setor de geografia. Como a senhora falou sobre o direito internacional, eu gostaria de saber que foi falado já muito sobre emissão de carbono. E emite daqui, emite dali, quem vai pagar o quê, quanto? Foi dito que a China emite 31%
hoje, essa conta é feita com a sua aplicação de fins monetários transfronteiriço a ela, porque, pelo um artigo que eu li há pouco tempo atrás, o senhor Blair Maggi está reclamando da interferência chinesa no centro-oeste brasileiro, graças à mudança de aquisição de terras no país, da lei de aquisição de terras no país. E já está causando problema também no pessoal indígena. Quer dizer, como nós sabemos que fazer a captura do carbono mais evidente hoje em dia que se conhece é a fotossíntese. E eles estão derrubando mata e atingindo até comunidades indígenas no Alto Xingu. O que a senhora teria para me dizer sobre isso? Posso responder? Bom, primeiro um comentário geral, né, a questão da fragmentação, né, da regulamentação internacional e dessa falta de coordenação, na verdade, no âmbito da ONU, né? Isso não é só no contexto do meio ambiente, em diversos, né, contextos, temos agências especializadas que tratam do mesmo assunto e não tem uma relação, né, digamos, uma conferência das partes, né, das agências para uma harmonização das suas atividades, no mínimo, né? Isso já é conhecido e também é uma questão que fragiliza muito a Organização das Nações Unidas, né, no que se refere à solução dos problemas. Não existe um centro de gravidade em relação à governança global, né, do clima, por exemplo, né? Diga. Em discussões ambientais, na ONU tem the Environment Management Group, onde a maioria das agências especializadas e os convênios se encontram para ver se pode ter um pouquinho mais de coerência. E tem o grupo de biodiversidade, tem um também, the Biodiversity Liaison Group, e tem um das convenções do Rio, que é UNFCCC, CMS e CBD. Muito bom. Acho que tem mais uma questão aqui, depois eu respondo. Bom dia, meu nome é Tadeu Morelli, eu sou engenheiro. Bom, na verdade, não é nenhuma questão, não é uma verdadeira angústia, né, que todos nós estamos passando, né, nos últimos tempos em relação à proteção do nosso meio ambiente. Agora, a questão das metas nacionalmente determinadas, ela previstas no Acordo de Paris, nós ainda vamos avaliar a partir de 2020, não é? Porque, por enquanto, ainda o Acordo de Paris não está sendo aplicado, digamos assim. Agora, o que é um investimento estrangeiro em outros países, até onde eu posso saber, não entraria nesse cômputo, inclusive porque vai ser nacionalmente determinado, não é? O problema do Acordo de Paris, no meu ponto de vista, é aquele cômputo geral, não é? Que não está ainda esclarecido como é que nós vamos chegar a um panorama geral das emissões a partir de metas nacionalmente definidas. É uma incógnita do ponto de vista, acho que tanto prático como jurídico, como é que nós vamos chegar. Então, ainda eu acho que é algo que temos que avaliar no próximo ano em diante em relação a esses investimentos em outros países, se vão ou não, se poderiam ou não ser incorporados. Não sei se respondi a sua questão. Bom dia, meu nome é Tadeu Morelli, eu já fui pesquisador e hoje eu estou aposentado. Eu não tenho pergunta a fazer, a única opinião que eu tenho é continuar esse tema belíssimo, como se fosse assim, por exemplo, nós temos até o final do ano 9 meses, e a cada mês colocar o mesmo tema para que nós pudéssemos continuar esse belíssimo tema e puder saber o que está acontecendo daqui para adiante. Essa é a minha opinião, porque daqui a um tempo isso vai ficar esquecido e só quem está trabalhando na área que vai saber. Então, que fosse colocado esse mesmo tema aqui como se fosse permanente. E todo mês a gente viria aqui, colocaria nossas sugestões,
o que vocês pudessem aproveitar e seria muito mais proveitoso. Deus abençoe. Parabéns ao presidente, aos palestrantes e aos temas colocados aqui. É, de fato, essa é uma grande preocupação que nós temos, porque a falta de discussão sobre o tema. Essa foi a motivação desse evento e essa continuidade realmente eu acho que é muito importante. Tinha mais alguma pergunta? Eu só espero que todas essas questões sejam rapidamente resolvidas, porque a gente tem algumas observações de mudanças no comportamento do clima nessas últimas décadas, que são extremamente preocupantes, né? E como eu participo do IPCC há muito tempo, né, participei já desde o começo dos anos 90, a sensação que eu tenho é que aquelas coisas que a gente pensava lá nos anos 90, o que iria acontecer lá por 2060, 2070, 2080, na realidade já estão acontecendo. Então, à medida que eu fui participando de IPCCs, por exemplo, a história do primeiro verão sem gelo no Ártico. Né? Lá no começo dos anos 90, era um negócio remoto, né? Final do século XXI, não sei o quê. À medida que vai passando cada IPCC, esse evento torna-se mais próximo. E está realmente muito próximo. Né? Há uma discussão muito grande hoje. Eu tenho participado de algumas reuniões sobre essa questão da estratosfera. E esse evento recente, 2016, da quebra, da interrupção de um comportamento muito regular dos ventos na estratosfera, é a primeira vez que a gente detecta isso na era instrumental. Em modelos, às vezes, você consegue observar alguma coisa, mas não tão evidente como esse episódio de 2016. Isso aí também deixou muita gente assim, atônita, né? No sentido de que, espera aí, todas aquelas coisas que a gente colocava lá para frente estão começando a acontecer mais rapidamente. Então, uma coisa que eu pergunto aí para vocês é o seguinte, vamos supor que esses fenômenos excepcionais climáticos já estão se tornando, mas vão se tornar mais ainda severos e mais frequentes, e com um tremendo impacto econômico e social. Você acha que o nosso sistema de governança global tem capacidade de, assim, rapidamente chegar a algum acordo? Ele foi testado para isso nessas últimas décadas? No nível que hoje os extremos climáticos estão acontecendo e o tipo de sociedades que afetam mais, digamos, a capacidade, a resiliência dessas sociedades, a atual estrutura do sistema internacional de ação coletiva está muito longe de poder dar respostas consistentes. Porém, isso, se a gente vê a história, digamos, do último século, é imaginável que, diante de uma escalada, digamos, de um novo nível, um novo patamar de crise climática, digamos, tá? Possa se construir também com alguma rapidez algum sistema de ação coletivo mais apropriado. Estou falando possa, não que é o mais provável, mas nós não podemos ver o sistema internacional, digamos, a capacidade de resposta de ação coletiva no sistema internacional, apenas olhando para o passado. Digamos, tá certo? Em um novo patamar de crise, existe possibilidade de uma resposta em um outro nível que seja mais eficaz. Mas difícil imaginar que a eficácia vai ser muito alta, digamos, e, portanto, é difícil imaginar que
qualquer processo mais disruptivo não terá impacto muito forte, tanto em sofrimento humano quanto em perdas materiais. Ou seja, preocupante. Eu acredito muito no multilateral, no sistema. Sim. E, do outro lado também, a gente está falando de crises, de as nuvens negras, tudo, mas nunca teve tanta saúde no mundo, nunca tivemos tanta pouca fome, nunca os salários tiveram ao nível que estão agora, nunca tivemos tanta pouca guerra. Né? A gente está dizendo de Venezuela, a gente está com problema na República Democrática do Congo, mas a gente está numa época de paz. Então, nunca a gente teve tanto progresso social e econômico como a gente tem na nossa era agora. E a gente está falando, vamos dizer, de umas nuvens que estão longe, assim, umas nuvens pretas. De repente tem um temporal aqui, um tempo a gente lê no jornal, e tem uma, vamos dizer, uma comunidade que, sabe, ainda não entrou no contexto de, vamos dizer, discussões de dia a dia. E se a gente perguntar ao cidadão brasileiro qual é a sua maior preocupação, será o emprego e a segurança. Eu realmente creio que o clima está longe, vamos dizer, do nosso contexto social político nesse momento. Para mim, as soluções estão com vocês, os cientistas. Eu acho que essa interface da ciência com, vamos dizer, o desenvolvimento de políticas que são eficazes para lidar com problemas que a gente tem no futuro, isso cai nos seus ombros. Eu trabalho nesse sistema, mas sem tiver, vamos dizer, um diálogo entre a ciência, onde você consegue colocar essa mensagem, essas discussões de hoje, num contexto que tem importância, o que vai acontecer é como a nossa conversa do Andy e o do Frank. A gente vai ter uma degradação ambiental, não assim, mas assim, vamos dizer, 50, 100 anos, onde a sociedade vai se adaptar. A gente vai ter menos emprego, mais fome, mais problemas sociais. Mas a adaptação vai estar lá e a gente vai continuar como, assim, num nível muito pior do que a gente está agora, mas com a adaptação que, vamos dizer, que a gente vai, afinal, infelizmente, aceitar. Entrando um pouco nessa discussão aí de que o clima vai se deteriorando aos poucos numa rampa, eu acho que isso está contraditório com a apresentação de ontem, em que a modelagem do sistema climático era um sistema não linear. Inclusive, foi mostrada uma figura que o sistema não linear ele tem vários pontos de equilíbrio. Você pode sair daquele ponto de equilíbrio e ir para um outro ponto de equilíbrio que é bem distante daquele primeiro. Então, sistemas não lineares, sistemas dinâmicos não lineares, você pode ter uma ruptura abrupta e passar rapidamente para um outro estado de equilíbrio. Então, essa ideia de uma deteriorização linear, ela não é verdadeira para sistemas não lineares. É, exatamente. Esse é o ponto. O argumento que eu vim apresentando é exatamente baseado nessa ideia, né? Mostrado uma figura ontem bem clara, acho que foi na sua apresentação, que mostrava um ponto de equilíbrio e depois uma rampa com outro ponto de equilíbrio. Isso é característico do sistema não linear. Ok.
queria fazer dois comentários. Só. Um é em relação à questão da segurança, né, que é uma preocupação geral no mundo, mas eu acho que a questão é que as pessoas têm que se dar conta que as mudanças climáticas fazem parte da segurança. Né? O próprio Conselho de Segurança já declarou, não é, a questão da segurança climática, não é? O problema da mudança climática é um problema hoje para o Conselho de Segurança, que pode colocar em risco a paz e segurança internacionais. Tem um aspecto bélico aí também, não é, que tem que ser levado em consideração. Do ponto de vista do direito internacional, né, que a gente tem que lembrar que é uma parte da governança. Né? A governança se dá em diversos níveis, o direito é um dos instrumentos de governança. Talvez exista uma expectativa muito grande em relação ao direito internacional para que esse direito funcione, não é, como um instrumento de coordenação, não é, das diversas ações existentes. Agora, o que está acontecendo no mundo é o que nós chamamos de litigância climática. Não é? Na verdade, em muitos países, como a França, a Holanda já tem uma litigância climática, Filipinas e a Bélgica, se não me engano, determinados grupos ou pessoas estão entrando com ações contra os governos, não é? Contra os governos, na verdade, para forçar com que os governos cumpram metas, não é, já colocadas. A gente já tem o caso da Holanda, onde um tribunal de Haia já condenou o Estado da Holanda. Esse é um caminho que vem sendo muito estudado. Na verdade, para o direito internacional, é quase como uma derrota, não é? Porque o direito internacional não consegue resolver e ele se, como a gente chama, nacionaliza, ele se torna nacional, não é? Porque é com base nos instrumentos internacionais que essas questões vêm sendo discutidas. Também uma outra questão que eu acho que ficou um pouco no ar, que foi levantada pelo Marcos, é qual é a consequência, não é, de um Estado não cumprir uma dessas convenções. Não é, não é tão inócuo assim. Não é? A gente já sabe, por exemplo, na Corte Internacional de Justiça, já teve um caso entre Uruguai e Brasil, não é, o caso das papeleiras, que envolveu uma questão de meio ambiente, e a Corte Internacional de Justiça julgou que o meio ambiente deve ser preservado. Não é? Então, a Convenção do Clima prevê uma solução de controvérsias por arbitragem ou outros meios de solução e também um recurso à CIJ. A gente não tem ainda um contencioso intraestatal, digamos assim, mas não é impossível, não é, que alguns estados possam entrar na Corte Internacional de Justiça contra outros com base na Convenção do Clima. Quer dizer, talvez seja otimista, né, da parte do direito internacional, mas o direito é sempre um dever ser, né? Então a gente tem que pensar o que é melhor, não é, num futuro. A gente fala também que hoje o direito deixa de ser um direito que cuida de ações, não é, possíveis, mas que já estão previstas, para um direito por antecipação. A gente tem que antecipar o que vai acontecer, não é? E isso é uma dificuldade grande para o direito. Daí a necessidade do diálogo com a ciência. Só a ciência pode informar o direito como ela deve agir. Daí a importância dessas discussões aqui. Muito obrigada. Era só eu concordaria com o biólogo, né, Ricardo, em relação à iniciativa, parabenizar. E nós estamos falando em governança, né, vários temas, inclusive a China, dentro do Brasil. Nós tivemos nesses 2 dias alguma participação do governo.